Olá, sim, você está assistindo o Vitor Nogueira e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu tô muito simpática hoje, né? Você não acha? Apresentadora. Muito apresentadora. Hoje eu vou fazer um vídeo que eu queria há muito tempo, que é maquiagem do Brasão, ó. Eu misturei, entendeu? É uma mistura, essa mistura do vídeo. É uma maquiagem misturando Brasil com Japão, que fica Brasão, entendeu? Hoje eu tô com a Japa Eliane Corniche, minha amiga de muitos anos já, né? Eu e a Japa, a gente se conheceu em Los Angeles, né? Num curso, ó, Los Angeles, que fina, muito enjoadas. E desde então a gente virou amigo pra sempre, menina. E toda vez que ela vem no Brasil, você mora no Japão, né? Moro no Japão. Você mora aonde no Japão? Em Shiga. Shiga, eu já fui na casa dela lá no Japão. O pessoal do Japão que me assiste não sabia dessa, eu já fui pro Japão. Hoje a gente vai fazer uma maquiagem, eu vou fazer uma maquiagem de como as brasileiras se maquiam. E a Japa, a Eliane, gente, eu chamo elas de Japa, tá? Mas já é uma intimidade de muitos anos. A Japa vai fazer uma maquiagem do Japão, inspirada nas meninas do Japão. E a gente vai ver como é que é essa diferença de maquiagem. A gente, lógico, vai bater aquele papo gostoso, ó. Vai bater aquele papo gostoso. Ela tá um pouquinho tímida agora, mas ela vai se soltar no vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, não esquece de deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o seu comentário, que você sabe que eu sou fofoqueira, adoro saber o que vocês estão achando desse vídeo. Então, vamos lá. Bom, eu tô de lente de contato. Não, na verdade eu tô de olhos naturais. A Japa também tá de olhos naturais. A gente até ia colocar uma lente, mas a gente não achou. Mas vamos começar por onde? Pelo primer. Eu separei também os produtos, todos brasileiros. Eu acho que deve ter um só que não é nacional. Como eu disse, a Eliane não mora aqui no Brasil, ela mora no Japão, querida. E aí ela veio passar uma semana aqui no Brasil e eu falei assim: mano, traz umas maquiagens aí do Japão pra gente gravar o vídeo. Aí ela trouxe uns produtinhos aqui, pega aí uns produtinhos. Você comprou onde esses produtos? Eu comprei na farmácia. Na farmácia sempre vende, ó. Ela comprou uns produtos muito exóticos e assim, são todos do Japão também? Todos do Japão. E aí eu pedi porque assim, no Japão tem muito produto exótico, tipo esse daqui, que é um adesivo, né, que elas colocam um adesivo no olho pra poder aumentar a pálpebra delas. Então tem umas coisas aqui muito doidas que a gente vai conhecer no vídeo de hoje. Eu vou começar a colocar na fitinha. Olha, gente, é a primeira vez que eu coloco essa fita. A Eliane é uma mistiça. Vou explicar, né? Ela é mestiça, então assim, ela é mais brasileira do que japonesa. Japonesa aparentemente e brasileira no espírito, querida, porque ela se maquia igual brasileira mesmo, ela não deita, só as maquiajonas, ela não quer saber dessas coisas do Japão, não. Mas você nunca usou essa fitinha? Não. Ela vai ler até o manual pra colocar a fitinha. Vamos lá. Tem que colocar na dobra, na prega do olho. Eles colocam essa fita nessa. Na verdade, não tem essa dobra. Mas, ó, geralmente o olho, ó, tem essa dobrinha, tá vendo? E aí você cola o adesivo na dobrinha. Tá, então, ó, fica a cara de gatinho. Só tandera, querida. Ó, eu vou passar esse primer da Natura. Enquanto a Japa vai colando ali o. É isso aqui, é o adesivo. Eu vou abrir ele. Aí você destaca, né? Isso? Eu vou abrir ele e dentro tem um fio. Enquanto ela vai mostrando pra vocês colocando a fita, eu vou passar o meu primer. Eu vou puxar ele devagar porque eu sou meio desastrada. Opa! Eita! Ah, é um fio mesmo. É um fio, tá? Põe ele aqui. Ai, gente. Ai, que treco esquisito! Será que você se maquiar com isso? Eu não sei. Gente, olha isso. Abre o olho lá, pessoal. Ó. Esse olho tá maior, olha. Entendeu? Ele é um adesivo que você cola, é tipo uma dupla face, que você cola essa parte do olho mais pra cima. Agora que eu entendi. Ele é uma dupla face. É uma dupla face, gente. Você vem com esse negocinho aqui. Pra regalar o olho, chocado. Tô chocado, gente. Você gruda, aí na onde você grudou, você vem e empurra pra cima. Gente, ai, que bonito. Não, você põe na pele. Gente, chocado. Vocês conseguem perceber que nesse olho aqui ela tá com côncavo, aqui um côncavo e aqui ela tá lisa? Ele cria um côncavo pra Japa, olha. Ok, colocou os adesivinhos. Por onde você gosta de começar a maquiagem? Eu gosto de começar pela sobrancelha e depois pelo olho. Ah, eu também. Então vamos começar pela sobra. Tá. Como é que é a sobrancelha das... Como fala sobrancelha em... Mayuge. Mayuge. Vamos começar pela Mayuge.
Eu vou apagar a minha sobrancelha, porque as japonesas, elas não têm o formato de sobrancelha. Sério? É, porque ela faz micropigmentação. Eu falo que é uma brasileira, gente. Lembrando que a gente vai fazer, assim, eu vou fazer maquiagem inspirada nas makes das brasileiras e as japonas do Japão. Só que, assim, não é o... Assim, o geral que todo mundo usa. Lógico que tem gente que usa diferente, mas a gente vai fazer o, mais, o que o povo mais gosta, o que o povo mais usa num determinado país, né? Então, no Brasil, as pessoas sabem que as brasileiras são loucas da micropigmentação. Então, elas deixam a sobrancelha, querida, aquelas desenhadinha mesmo, assim. Na época que eu maquiava as pessoas mesmo, eu sempre preenchi a sobrancelha mais leve assim, e as gatas sempre falavam: ai não, preenche, deixa mais escura, deixa mais escura. E eu: meu Deus, mas já tá escura. E no Japão já é mais leve, é isso? É, bem mais leve. Como é que é o nome mesmo? Mayuge. Mayuge, as Mayuge é da japa mais leve. Lembrando que eu estou passando corretivo pra apagar as sobrancelhas, porque as japas, elas raspam. Elas raspam a sobrancelha? Sim, elas raspam as sobrancelhas. Pra desenhar outra? Sim, diferente de nós, que quer sobrancelha, elas raspam e fazem o tipo de sobrancelhas que elas gostam. Mais reta, é, com pouca curva. Quanto tempo você mora no Japão? 27 anos. 27 anos, querida. 27 anos. Uma vez eu fui lá, querida, no Japão. Fiquei um mês no Japão, gente, foi incrível, eu amei o Japão, eu dei 2 workshops lá. Inclusive a Eliane tem um estúdio lá de maquiagem, que quem for do Japão quiser fazer uma make com ela. Curso também, curso também. Profissionalizantes e automaquiagem. Ó, você tá achando que ela é pouca coisa, querida? Ó, então parece que eu tô com aquela tinta de micropigmentação, sabe? Esperando secar. Bom, então sobrancelhas feitas, eu delimitei a minha com o corretivinho da Ruby Rose. Eu acho que só o lápis que eu usei da Make Up For Ever, que é a única coisa que eu não tenho de produto brasileiro pra fazer. Você fez o que, linda? Eu usei pra fazer a sobrancelha, essa sombra aqui, que eu vou usar no olho também, tá. A marrom. Deixa eu dar um zoom. Essa aqui, que elas usam numa cor de terra mais clara. É, e essa daqui é da farmácia também? Também é tudo da farmácia. Quanto custou essa aqui? É... 100 nihaku kyujuroku, hein? Entendeu? É, custou isso aí? 1996 ienes, tá, gente? Não é reais, não. Ienes dá quanto aqui em reais, mais ou menos? Ah, 22 reais. 22 reais, ó, bonitinha. Dá pra fazer a sobrancelha, dá pra fazer o olho. Agora que a gente... fez a sobrancelha, olha quem tá aqui, as andorinhas já voltou. Já passei aqui os corretivos, você já tá com a sua, que é mais clarinha. Agora a gente vai pro olho, que como que você vai fazer o seu olho? Bom, o olho, elas começam usando a sombra mais clara em toda a pálpebra móvel. E depois a sombra mais escura, janakute, a sombra brilhosa, marronzinha aqui embaixo, brilhosa no meio. E por último, só no cantinho, a marrom. É um esfumado, né? É um degradê de cores. Usando, gente, esse pincel aqui. Ah, é? Elas usam um pincelzinho que vem na sombra, né? É, não é que nem a gente que usa. Ai, que triste! Os pincéis, é. E como é que fala olho em japonês? Me. Me? Me. Me. Vamos fazer um me. Como é que fala vamos fazer um me? Imakara me o yarimasu. Não dá pra repetir não, vocês entenderam, né? Bom, eu vou usar, eu optei por, lógico, os produtos brasileiros, e eu vou usar essa paletinha aqui da Playboy. Já as brasileiras, elas adoram um marronzinho, adoram um olho esfumado. Assim, eu acho que o olho padrão do Brasil, elas não gostam de muita cor, mas elas gostam de maquiagem no olho, elas gostam bastante. Então é a média, não é todo mundo que faz, mas a maioria gosta do marronzinho esfumado. Aqui mais iluminado, com um pouquinho de brilho, delineadão, é uma coisa que, assim, brasileira, é o carimbo da brasileira, né? Preto, então, nossa senhora! Aqui, então eu vou começar com essa cor aqui, é um marronzinho. Eu vou começar com a sombra mais clara, tá, passando em toda a pálpebra móvel. E o que é engraçado, gente, é que eu já conheço a Eliane
e eu já sei como ela se maquia. E eu ver ela se maquiar assim é tão estranho, porque ela não se maquia assim. Não, eu me maquio como brasileira. Ela se maquia como uma brasileira mesmo, ela já teria estar aqui no esfumadinho também. Com certeza. Essa make que coloca as fitinhas e passa lápis branco, no Japão é chamado Gyaru. Gyaru? É, Gyaru significa girl. Girl! I'm a garo. Gente, o povo do Japão é tão legal. Eu lembro que eu andava na rua, lembra, Japão? Todo mundo parava pra falar que eu era bonita. Eu, ai, gente, tô me sentindo a Xuxa. Que eu era muito exótico. Ainda mais levei uns look bem vapo pra lá. Embaixo da sobrancelha, elas iluminam muito, gente. Agora eu passei todo um marrom mais quente. Agora eu vou pegar um marrom um pouquinho mais escuro pra esfumar aqui, ó. E eu, contrário do Vitor, usando marrom iluminado, tô ficando um obaque aqui. Um obaque? O que é um obaque? O fantasma. Gente, deixa eu contar a história da Sadako. Quando eu tava lá no Japão, eu fiquei na casa da Eliane, né? Eu fiquei um mês na casa dela, ela me aturando, gente. E lá, e tipo, sempre 9 horas da noite, a gente tava na sala. E ao invés de passar novela, passava a Samara do Chamado. Daí eu falava, gente, mas todo dia passa a Samara do Chamado aqui. Ela tem tipo um programa. É, eles têm um programa que passa a Sadako. Sadako, o nome dela é Sadako, a Samara lá, do Chamado. Não é que nem aqui fala Samara, ela é Sadako. A Sadako, gente, eu amei a Sadako. Mas era umas coisas muito bizarras, assim, tipo, o boy no hospital e a Sadako aparece, é uma coisa bem tenebrosa. E eu, gente, mas como assim tá passando Samara uma hora dessas? E eles, normal. Agora a sombra marrom mate é somente na raiz, quase nada de sombra, na verdade. Eu tô apoiando pra passar com esses pincéis. Bom, então praticamente a sua sombra é essa, né? É. Hoje em dia, eu não falo nem tanto que as brasileiras usam tanto preto. Mas ainda tem muito, porque a brasileira ama um pretinho no cantinho do olho. No Japão, as brasileiras gostam preto, gente. Gosta, né? Esfumei o pretinho aqui, ó. Não deixei preto, mas eu dei uma boa escurecida no cantinho. E você? Eu? Continua pronta, né? Vai pra onde agora? Eu vou passar o lápis branco na linha d'água agora pra aumentar um pouco mais o olho, tá bom? E eu vou passar um pigmentinho, entendeu? Um pigmentinho da SD Makeup. Que ele é lindo, ele tem um brilhinho, ele não é um glitter, mas ele é um pigmento que ilumina. Olha, ele tem umas partículas de brilhinho. Brasileira também adora. É diferente, gente, porque as pessoas... Vocês vão associar a maquiagem japonesa com aquelas cosplayers e tudo mais. A gente tá fazendo make do Japão. Porque o povo confunde Japão com China também, né? As chinesas, elas deixam aquelas que põem nariz, que pinta o rosto de branco, que coloca os negócios aqui. Essas são as chinesas, tá? As japonesas, elas são do estilo mais da japa que elas estão, que ela tá fazendo aqui. Mas a japa tá fazendo o estilo mais comum. As chinesas, elas têm essas transformações bem radicais, assim. Agora, vamos passar delineador. O meu é... Mano, se tem umas pessoas que gostam de delineador gatinho, é brasileira. Tudo ela puxa o gato. Vamos passar o delineado. Vou passar o delineador da Playboy. Bom, então aqui passamos o delineador e passamos máscara de cílios e colocamos os cílios postiços. As japonesas, elas não usam um cílio gigantesco, né? E aí você ficou mais cor puxada ainda com o delineado. É. Ó, e as brasileiras já, meu amor... Elas gostam dos cílios, ó, tá vendo? Agora, qual que vai ser o próximo passo? Uma que a gente não tá, a japa ela não tá fazendo na... Porque elas começam pela pele, né? A japa tá começando comigo pra gente conseguir conciliar aqui o processo da maquiagem. E aí agora a pele, você vai usar... A base Kate, que é japonesa. Japonesa. Eu vou ter que passar aqui, menina. Alguma coisa pra neutralizar minha barba. Observação, elas usam a mão, tá, gente? Pra esvaziar a base, eu odeio fazer isso. Sério? Elas passam a mão? Ó, eu vou passar na minha barba uma sombrinha mesmo, laranja, hoje. Pra cobrir, né? O brasileiro não ficar barbada. Como é que fala a pele? Primeiro a pele. Hada. Hada. E os nomes são diferentes lá no Japão, não é?
Tipo, não é igual do Brasil. Okay. Como que é o meu nome no Japão? Bikutoru. Bikitoru. Não, Bikutoru. Bikutoru. Uhum. Bikutoru. E o seu Eliane fica? Eliane. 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 Eu lembro quando eu tava no Japão, as pessoas te chamando de Eliane. Na pele, eu vou usar essa base da pausa para feminista da Bruna Tavares. Ó, fantasminha! Olha, eu passei a base e tô dando passei um corretivo. É, a Japa já passou a base. E aí você não vai passar corretivo, é isso? Não, elas não usam corretivo. Gente, eu tô chocado. Eu vou usar um blushinho safado que eu comprei lá. Eu vou selar com o pó da Playboy a minha pele, porque eu tô gostando de fazer o contorno só em pó. E pra mim sobreviver no Japão, gente, foi a coisa mais difícil do mundo. Porque eu não como quase nada, assim. Tipo, eu não como sushi, eu não como nada cru, eu não como nada, assim, nada. Então, nossa, foi uma tristeza quando eu fui pro Japão, lembra? Lembro. Eu só comia em lugar italiano, dava mó trabalho. A única coisa que eu gostei foi o arroz japonês, que até hoje eu sinto falta. Que eu achei muito gostoso, que ele é mais grudentinho, assim. Eu gostava bastante do arroz japonês. Olha, agora eu fiz os meus contornos bem Brazilian. Porque assim, a brasileira gosta de ficar bronzeado. Então, ou eles capricham na base bronzeada, ou eles capricham no contorno. Porque brasileiro ama ficar mais bronzeado. Eu caprichei no contorno. O japonês gosta de ficar branquinha. A Japa já tinha passado o lápis dela, né? Que é o lápis mais branquinho. É, e a brasileira ama também lápis preto. É uma coisa que eu odeio, é lápis preto. Mas brasileira sempre pede na maquiagem o lápisão preto. E pra deixar aqui mais, pra dar o acabamento do olho, eu dei uma esfumadinha com a sombra que eu tinha passado aqui, ó, debaixo do olho, ó. E agora eu vou passar o lápis preto. Agora vamos para o iluminador. A Japa disse que elas não usam, que elas não usavam antigamente, né? Iluminador. Agora elas estão usando. E o iluminador que elas costumam usar é da própria paleta de sombra, gente. Elas não é que nem nós, que sai comprando tudo que aparece, não, tá? Aí eu já, ó, tô usando esse da Ruby Rose, que vem com blush junto. Lindo, maravilhoso. Hoje em dia que tá na moda as brasileiras aqui, elas estão saindo igual uns Oscar. Diferente da gente que gosta de brilhar, elas são mais assim, apagadinhas. Elas não dão muita atenção pro iluminador, não, tá? Querida, tá louca. Precisa dar atenção. Aí. Assim. É só isso aqui pra ficar aquela coisa bem natural mesmo, sabe? Eu tô a cara da Anaí, menina, olha. Tá mesmo, tá toda brilhosa. A maquiagem praticamente acabou, só falta o batom. É, o meu agora falta o blush, que brasileira, querida. Se tem alguém que gosta de saúde, de ficar saudável também. As brasileiras, elas são tipo umas... alegórico. É. Elas, quando elas saem, querida, elas saem mesmo, assim. Não, tem umas que elas não gostam de tanta maquiagem. Conheço muita mulher que não gosta de muita maquiagem, mas as que eu pegava pra maquiar era tipo assim, era disso pra mais, assim. Aí agora, vamos batom. Você vai passar qual? Eu vou passar o batom da Fujiko Age, que é Sensual Lover, é fabricado no Japão mesmo, tá? É do Nanoiro. É, bom, não tá escrito a cor aqui não, tá? Mas é vermelho. É tipo um vermelhinho, e elas não passam mesmo, né? Eu vou usar esse da... Eu ia usar, na verdade, um da Bruna Tavares, mas eu já usei tanta Bruna pro Tavares aqui, que eu vou usar, vou trocar. Hoje eu vou usar esse da Boca Rosa, Capaiô. Eu nunca usei ainda nenhum desses. Eu ia, na verdade, usar o da Nina Secrets, só que o da Nina Secrets é nude. E elas gostam de um pouquinho mais de cor, assim. Então eu vou passar esse daqui, que é um rosado. Vamos ver se ele é... Olha eu querendo ver o espelho ao contrário, gente. Vamos lá. Deu vontade de comer, cheiroso. Quer? Já pegou algum terremoto no Japão? Eu? Vários. Sério? Como é que é? Quando deu muito forte foi de derrubar as coisas dentro de casa. Sério? De rachar o chão. Que horror! E furacão? Furacão muitos, já. Peguei furacões assim, de assustar, realmente, de assustar. Sério? Não. Medo. De arrancar muita coisa. Eu lembro um dia que eu tava lá na casa dela e ela mandou uma mensagem, e eu tava no quarto, né?
Isso já era à noite. E ela me mandou uma mensagem: ai, abre a janela, tá passando um furacão. Eu, quê? Meu Deus, socorro! Você quer morrer. Só que era um normal, né? Era um rentinho só, né? Ó, batom isso aqui, é um vermelho que eu diluí com o dedo, não sei se vocês acompanharam agora, né? Pra ficar isso, porque elas, na verdade, elas gostam do mais simples pra ficar as elas mais... Elas são muito nhanhanhão. E ó, mas eu falo, sei lá, elas ficam bonitas, tipo, os japoneses, eles gostam disso. É, eles não gostam de maquiagem muito forte, tanto é que eles falam que fica muito koi. É muito forte. Koi é forte, não é o peixe não, tá? É forte. E eu tô rosinha. Agora a gente vai dar um close final, mas antes do nosso close final Brasil vs Japão, que a gente vai dar mais uma explicada por cima, não se esquece de deixar o nosso joinha aqui, né? O joinha brasileiro e o joinha japonês. Como fala o joinha em japonês? Joinha daiko. Raiko, deixa o raiko. I, né? Deixa o i. Compartilha, se inscrevam no canal. Se inscrevam no canal. O sininho. Faz tudo aí pra gente. Agora a gente vai dar o nosso close final. Ah, é. Aproveita e se inscreva no meu canal. Ah, e se inscreve também no canal da Eliana. Vou deixar aqui que ela faz várias makes também no canal dela, pra vocês verem os bafos das maquiagens dela, tá bom? Então, vamos lá pro close final. A transformação de hoje. Você então é isso, brasileira gosta mais de uma coisa mais, ó, eu acho que no meu passo a passo as pessoas devem ter falado, ai, mas eu não passo tanta maquiagem assim, mas quando você olha no final, nem parece que eu tô com tanta maquiagem, parece que eu tô com, ó, um olhinho, uma boca, uma coisa natural, entendeu? Porque a gente que é bonita, a gente tem que mostrar, né? Gente, eu tô muito bonita, não tô... Como fala bonita em japonês? Kawaii. Eu tô muito kawaii. Eu tô muito kawaii. Butukushi. Eu tô muito butukushi. Butukushi. Eu tô muito butukushi. Então foi isso, ó. A pele bonita, iluminada, contornada. O olho, lápis preto é essencial aí das brasileiras. Boquinha com cor. Brasileira ama uma boca com cor. É, lembrando que a gente fez um tutorial baseado nas maquiagens brasileiras e japonesas. Não aquela coisa, ó, não, é obrigatório, entendeu? E a sua, conta um pouco da sua pros telespectos. A minha foi olho nada, pele tudo, porque as japonesas gostam realmente da pele bem preparada. E o blush, e né? E o blush, eu ia falar elas isso agora. Não, pode ver que eu não usei contorno, tá? Elas têm um rosto mais arredondado, claro. Eu sou descendente de japa com italiano, né? Mas assim... Ela é tudo, querida. Ela é tudo. Todos os idiomas ela fala. Ela tem um pouco dela. Tinha todo aquele esquedão. É, isso mesmo. Mas é, essa é a referência aí da make da japa mesmo. Então é isso. Mesmo se você é brasileiro, se você é japonês, se você é italiano, se você é africano, qualquer lugar do mundo, deixa o joinha nesse vídeo se você gostou. Não se esquece de... Ah, se vocês gostaram também desse quadro, posso virar um quadro e trazer pessoas de lugares do mundo e me maquiar com outras pessoas. É, deixa aqui nos comentários se você gostou. É, como é que é? O like? Deixa o seu i, né? Deixa seu i, né? Então, é isso. Obrigado, Japa. Japa é minha amiga de muito tempo. A gente já tava pra gravar muito tempo também. Quem sabe aí nessa semana a gente grava mais alguma coisinha. Boa. Né? Não se esqueça de ir lá no canal da Japa. E é isso, gente. Um beijo. E até o próximo vídeo. Sayonara. Mata desse nem. Tchau. Bye, bye.